Ay, cayó a dos. Sobte el IMPP a vos. Vai pensando que é chegando aqui. Bebeu! Bebeu! Vai pensando que é chegando aqui levando não, viu, cachorrada? É. Aqui tem pai. Ó. Não é cachorro sem pai não, viu? É, Belinha? Tá pensando que é chegando aqui levando, né? Não é não? Né? Que é o uau de caráter, de respeito, é, não é qualquer um que vai chegando levando de, pra casa no papo não, brinca não, que aqui a bala come.